agora é hora de Lele Beijos. Lele Cheiro. Tchan, tchan, tchan. Lele Abraço. Tchan, tchan, aquele abraço. E Lele, tudo de bom pra você que, olha, mandou os recados. É o recadinho da Isa Lilica, né? Vamos ler os recados, Isa. Bom dia. Bom dia, amiguinhos de casa. Bom dia. Começa lendo os recados, né? O Adriano de Osasco mandou um beijo pra Lele Cats e disse que adora dançar. Um super Lele abraço, Lele beijo das Lele Cats pra você, Adriano, e todos de Osasco. A Luciana do Jardim Paulistano mandou um beijo pro Leleco e disse que adora dançar. Um super Lele abraço. A Sabrina, de Santo André, mandou um beijo pro Lelecão. Diz que ele é muito fofo. Lelecão, Lele beijos. O Júnior, do Rio, mandou um abraço pro Leleco. E diz que adora o programa. Um super Lele abraço bem apertado pra você. A Maria, de Taipas, mandou um beijo pra toda a trupe. Um super Lele beijo da trupe pra você, Maria. Beijos, beijos, beijos. A Isabela do Ipiranga mandou um beijo pra vovó Leleca e disse que adora as historinhas e a choradinha. Beijos da vovó Leleca. Carinho, carinho, né, vovó? Beijos. Por isso é só. Mande seu recadinho para ngtkids@ngt.com.br. É isso aí, ó. Mande o seu recadinho pro ngtkids@ngt.com.br. Tchan, tchan, é facinho, facinho. É só você acessar aí, ó. Pede ajuda pro papai, pra mamãe, pra você acessar a internet. Aliás, não você acessar, eles monitorar você aí na hora que você estiver escrevendo alguma coisa. Nunca fale com estranhos, tá bom? Fica sempre ligadinho aí com quem você conversa, tá bom? Bom, agora, Isa Lilica, já está preparado o nosso convidado, o nosso papo de criança já está pronto, então entrega o microfone para o nosso convidado, porque é o seguinte, ele já vai entrar cantando. É, olha, vamos receber com muito carinho. Vem para cá, Paulo Cremona! Vem para cá, Lele Cats! Vamos abrir espaço, o palco é tudo. Diz que não quer, insiste em errar.
aplauso, Paulo Cremona. Bem-vindo ao nosso programa Obrigado, NGT Kids, viu? Prazer muito grande estar aqui com vocês, com essa criançada linda. Eu que agradeço. Muito obrigado pelo convite, viu? Imagina, vamos sentar aqui? Vamos, que, claro. Olha, hoje tem papo de criança, eu vou sentar aqui desse lado. Aqui. Pode sentar aí. Primeiro eu quero saber o seguinte, você é criança? Eu sou muito criança. É criança, né? Sou muito criança. Aí, minha mãe tá ali, ó, que não deixa eu mentir. É verdade, né? É criança, né? Então tá, olha. Hoje você tá no mundo infantil, no mundo de crianças de 0 a 100 anos, né? Eu tô me sentindo em casa. Ah, então tá bom. Bom, daqui a pouquinho tem as perguntas das Lelequetes pro Paulo Cremona. Só que antes, deixa eu mostrar pro pessoal de casa já o CD do Paulo. Olha só que graça, né? Paulo Cremona. Inclusive tem uma canção aqui que foi tema da novela Promessas de Amor. É isso. Passou na Rede Record, né, Paulo? Isso é, novela dos Mutantes, que a criançada, inclusive, gostava bastante. E foi uma novela bacana e, graças a Deus, eu tive a oportunidade de gravar o tema de abertura. Agora, me conta um pouquinho. Você participou de reality show, né? Verdade. Musical, né? Como que foi? Que experiência que foi para você participar de um reality show cantado, né? Para mim foi um prazer e uma honra muito grande ter participado e ter sido um dos finalistas do programa. Porque foi a partir do programa que as portas se abriram para mim, né? Foi o Ídolos, né? Foi, o programa Ídolos. Record. Uhum. E quando eu saí do programa, as portas se abriram bastante, graças a Deus. Eu consegui cantar o tema de abertura da novela. Que não é para qualquer um que canta o tema de uma novela, né? Ainda mais uma abertura, né? Eu tive essa sorte, eu fui privilegiado aí. Uhum. Então, as portas se abriram bastante, eu fiquei muito feliz. Às vezes as pessoas reclamam que determinados programas não servem ou acabam não surtindo efeito mais na frente. Mas para mim, graças a Deus, deu muito certo. Eu continuo colhendo frutos até hoje. E vai continuar colhendo. Com certeza. E graças à história, né? E com certeza. Faz parte da história. E quando a gente é convidado sempre em programas de televisão, como o seu convite, então a gente fica muito feliz sabendo que a gente está fazendo um trabalho bem feito. Então, muito obrigado aí a você e a toda essa galera aí que me apoia e gosta do meu trabalho. É isso aí, imagina, será sempre bem-vindo, viu? Porque você é talento, você é sucesso. Obrigado. E sucesso tem que estar sempre sendo mostrado aí para todo o Brasil, não é verdade? Isso aí. Agora me fala uma coisa, você começou a cantar com quantos anos, Paulo? Eu tinha a idade delas aqui, ó, das quando eu comecei a cantar. É 8 anos? 6? E 5 ou 3? A idade está escondida. Mas... eu comecei bem pequenininho também com vocês. Claro que não era nada profissional, mas eu sempre falo que as minhas brincadeiras de criança ou eram jogar bola ou brincar na rua, algumas coisas assim. E eu pegava sempre as panelas da minha mãe e fazia violãozinho de madeira que eu tinha. Então, minhas brincadeiras sempre eram com música. Eu não lembro de ter quisto ser outra coisa na minha vida. Eu não quis ser policial, nunca quis ser bombeiro, nunca quis ser... doutor. Nunca. Eu sempre quis ser cantor, eu sempre quis ser artista. Quando eu estava na escola, no colégio, que era moleque, eu cantava no colégio e as professoras brigavam comigo porque eu não prestava atenção, porque eu só queria ficar cantando. E eu chegava para as meninas do colégio e falava, ó, melhor você pegar meu autógrafo hoje, porque depois vai ser difícil. Já era bem decidido, já, né? Já, desde pequeno. Isso é bom, viu? Isso é bom. Agora, a sua mamãe te acompanhava? Desde pequeno. Minha mãe e meu pai, eles sempre me apoiaram. Qualquer que fosse a minha escolha, assim, mesmo que não fosse com a música, mesmo que fosse com qualquer coisa, com qualquer profissão, eu teria o apoio dos meus pais. Eles são muito presentes na minha vida. Eles estão sempre me dando dicas, me dando conselhos. São meus melhores amigos. É para eles que eu conto as primeiras coisas. E a gente sempre fala que pai e mãe são os melhores amigos, né? Então, sempre que a gente tem que contar as coisas para ele, nunca mentir para os pais. Sim, é verdade. Porque na hora do aperto mesmo, quem que vai ficar do nosso lado são os pais. Verdade. Então, eles são muito importantes na minha vida, na minha carreira. E são as pessoas que eu mais amo na vida. Mentir jamais, viu? Não, mentir tá fora. Mentir é feio, viu? E tem perna feio curta. E o nariz cresce. E o nariz cresce. Eu não sei nem se a mentira tem perna curta, viu? Porque quando não dá tempo já descobri. Já foi. Começa a correr. Não sei nem se ela tem perna, né? Acho que nem perna tem. Que quando menos espera, a casa caiu, como diz a Gabi, a mascote. É verdade. A casa caiu. Ô, Gabi, já tem perguntas, mascote Gabi. Eu quero que você faça uma pergunta pro Paulo Cremona, tá? Ah, ela tá ali, já ela vem aqui. Mas me fala outra coisa, o Paulo Cremona. Isso. Só que é assim, aí você foi crescendo, mesmo nas brincadeiras, das músicas e tudo mais, chegou um momento que se tornou sério, se tornou profissional, né?
Eu sempre cantei, depois de um tempo eu comecei a cantar em bares, mas nunca tive pretensão nenhuma, né? Há 5 anos atrás, quando eu fiz o meu primeiro musical da Broadway e da Disney, que veio para o Brasil, foi quando eu comecei a trabalhar com música e ser pago por isso mesmo, de verdade. Aí eu percebi que era isso que eu podia ganhar dinheiro com isso, que essa seria a minha profissão de verdade. Uhum. Porque até então eu sempre amei a música. Então, mesmo que não fosse por dinheiro, mesmo que não fosse receber nada, eu estaria cantando. Porque é o que eu amo fazer. Você, né, gosta de fazer. Então, independente do que fosse, eu ia estar cantando. Mas aí, quando eu percebi que eu tinha grandes chances de me tornar profissional nisso, eu comecei a estudar, comecei a me empenhar mais. E foi aí que eu fui crescendo. Aí, quando minha mãe me inscreveu, foi ela que me inscreveu no programa. Ah, foi sua mãe que te inscreveu? Ela que me inscreveu. Não, nada, hein, mamãe? E a partir daí, minha carreira começou a crescer. Graças a Deus, não parou mais. Intuição de mãe, viu? Ela sempre acerta. Não adianta. Mas tem alguma música, assim, que quando você... que ficou na sua história, que marcou, que você falou assim, poxa, de repente você tinha um teste, uma seleção, e você cantou justamente aquela música que foi certeira. Algumas, mas acho que as duas que mais marcaram foram Volta Pra Mim, do Roupa Nova. Faz uma capela pra gente. Te amo e vou gritar pra todo mundo ouvir, ter você meu desejo de viver. Sou menino e o teu amor é o que me faz crescer, e me entrego corpo e alma pra você. Aê, aplausos, por favor. Muito bom, né? Com uma voz dessa, né? Obrigado. E a outra foi uma que eu gravei no disco, que que é uma música do Exalta Samba, que eu choro, que foi a música que me fez entrar no programa. Mas você chorou? Chorei bastante. Chorou de verdade? Chorei bastante. Que eu choro, né? Eu choro. Muito bem, olha, agora chegou o momento das perguntas. Você está preparado? Tô com um pouco de medo, mas vamos lá. É sincero, elas perguntam mesmo. É isso aí. Pergunta pra valer. Então, assim que é vamos bom. Começar as perguntas das nossas Lelequetes. Camille pergunta pro Paulo Cremona. Lelé, antes de fazer pergunta, pode mandar um beijo? Quero mandar um beijo pra tia Célia, pra Gabi, pra tia Andréia, pra Roseli, pro Vladimir. Isso. E pra mim? Isso e pro Paulo Cremona, né? Vamos lá, pergunta. Quanto tempo de carreira você tem? Quanto tempo de carreira você tem? Eu profissionalmente eu tenho 5 anos de carreira. É uma carreira curta, né, novinha, mas já bem trabalhada e graças a Deus com bastante frutos. Então, 5 anos de carreira. Não se preocupe que já elas perguntam a sua idade, viu? Não tem problema não. já pergunta. Eu sou criança também. Pergunta. Antes de falar a pergunta, eu quero mandar um beijo pro tio Alan, pro Binho, pro Pinho e pro Isa e pro Rony. E pra mim. E pra Isa. Pra Gabi. Então, quantos anos você tem e se você tem namorada? Quantos anos você tem? Eu tenho. Se você tem namorada. Eu tenho 29 anos e tenho. Não tenho namorada. Não tenho. Só isso. Só isso, viu? Só isso. Só tá vendo? Eu falei que eu era criança também. Tá vendo, viu? Vamos lá, pergunta da Thaline. Antes de eu perguntar, você canta bem. Oh, meu Deus, obrigado, obrigado. Viu? Pergunta agora, Thaline. Qual lugar que você não foi que você quer ir? O lugar que eu não fui que eu gostaria de ir? Uhum. Nossa, eu vou para tantos lugares, sabia? Mas o lugar que eu não fui que eu gostaria de ir, eu acho que... Para Nova York. New York. New York. New York. Você adora Nova York? Você vai Ela direto, é metida, né? Né? Metida. Olha lá. Você adora a piscina? Eu também adoro a piscina. Gente, na cidade do Maranhão tem uma cidade que se chama Nova York. Eu já fui em Nova York, viu? Bom, vamos para mais uma pergunta aqui. Vem cá, pergunta. Leleque, queria mandar um beijo para meus dois irmãos. E a pergunta, que time que você torce? Olha, que time. Eu gosto de todos os times. Eu acho que o esporte é muito importante na nossa vida, principalmente na idade de vocês, mas eu sou palmeirense.
Palmeirense. Tudo bem. Eu sou o time para quem está ganhando. Eu torço ali para quem está ganhando. É, esse ano eu tive uma decepção porque eu torci muito pelo Brasil, pela nossa seleção. É. Foi 7-1. Tá bom. Tá bom, né? Tá ruim, mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Agora uma pergunta minha. Eu quero entender. Vamos lá. Esse seu cabelo. Meu cabelo? Isso se chama dread. Dread. Eu queria fazer igual o seu, assim, colorido, mas não consegui ainda. O meu não é dread, o meu é shoedrag. Mas dá trabalho para cuidar desse cabelo? Dá trabalho, é bem trabalhoso. Bem trabalhoso. Mas depois que você faz e com o tempo você acaba acostumando, né? Uhum. Então acaba ficando costume, então para mim é normal, é tranquilo. Maravilha, olha... Paulo Cremona participando aqui do Papo de Criança. Olha, o telefone de contato é esse aqui mesmo, né? 3857-5013? Exatamente. 11 São Paulo, 3857-5013. Eu quero agradecer a sua presença aqui. Bom, obrigado. Para mim foi um prazer você passar foi rapidinho, com vocês. Né? Ah, que pena que acabou, né? É, mas você vai cantar mais pra gente. Com certeza. Tá bom? É um prazer. Olha, vamos fazer o seguinte. Eu vou para um rápido intervalo. Já já tem Iron Kids, viu? Aquele episódio inédito. Todas as sexta-feira, o Punho de Aço. É exclusivo aqui no nosso programa, tá bom? Legal. Um recadinho para alguém? Não, eu queria só deixar um recado para essa criançada aqui maravilhosa, para que elas estudem bastante, queiram aprender cada vez mais, respeitem bastante o pai e a mamãe, que eles são as nossas fontes, né? E é onde a gente tem que buscar as inspirações, e porque elas de verdade são o futuro do nosso país. Então vamos cuidar bastante, vamos cuidar delas, prestar atenção nelas, porque com certeza a partir delas que nós vamos construir um Brasil melhor. Então eu confio muito nas crianças e a partir de programas como vocês, que tem crianças como essas aqui, que a gente tem que valorizar e tem que dar valor. Então parabéns pelo programa, parabéns. Obrigado. Vocês meninas, vocês são lindas e continuem trabalhando bastante, estudando bastante e principalmente brincando bastante, que brincar é muito importante. É isso aí, olha, sucesso, Paulo Cremona. Obrigado. Vamos cantar mais, vamos agora. Lá então? Paulo Cremona aqui no NGT Kids, eu volto já já, música! Beleza é a